questão da poesia em Itapetim, pelo que tem se observado ao longo dos tempos, é uma coisa que está no sangue das pessoas. Agora, como ela chegou até aqui, é misterioso. Veja bem, as pessoas que nascem aqui, a grande maioria, e as pessoas que vêm de fora, tomam um gosto pela poesia. E a partir desse gosto, dessa admiração passa a se transformar numa inspiração. E daí essas pessoas já começam a criar as suas próprias estrofes. E admiro muito, me sinto muito feliz, né? Ter nascido e viver no berço, na cidade, na capital, né? Da poesia. Mas eu tenho a poesia como a coisa mais sublime do mundo. A minha paixão pela poesia começou aos 16 anos de idade. A minha paixão, quem força eu ser apaixonado é ela, a poesia, né? Eu comecei a cantar com 12 anos de idade. A primeira cantoria foi com o poeta Silvino Ferreira, que nasceu no Mucambo, meu tio. E aprendi a cantar assim. Olha, eu acho que Itapetim é uma cidade extremamente privilegiada pela cantoria, pela poesia mesmo. Porque independente de serem ou não cantadores os seus filhos, as pessoas daqui elas respiram poesia. Elas brincam com poesia, elas contam piada com poesia, elas conversam entre si, o dedo de prosa aqui é poesia. A morte persegue e mata, a terra aproveita e come, né? Foi Inácio Augusto quem fez o verso, né? Ele disse: a morte quando vem não tem feio nem bonito, leva a cabra e o cabrito, não escapa ninguém. Leva o velho que tem 100 e o pagão que não tem nome. Que a terra acentua fome, de matar ninguém empata, a morte persegue e mata e a terra aproveita e come. Nossa vida é simples estrada, que de abismo fora construída, e nela a morte se acha escondida, em suas curvas, putando emboscada. Durante os dias dessa caminhada, a nossa luta é quase que perdida, que o que temos é somente a vida, e ter uma vida é ter quase nada. O homem estuda e assim prospera, mas vive apenas enquanto se gera, após nascer, a morrer começa. Nossa existência pode ser bonita, por entanto não é infinita, e por mais que dure, se acaba depressa. A poesia para mim desvenda qualquer segredo, eu a amo de verdade, por isso comecei cedo, sem medo de ser errado, sou poetisa sem medo. A cultura da região é o que lhe define, lhe distingue de todas as outras. E Itapetim, justamente, é a poesia. Para mim é uma coisa muito boa, porque quando eu estou cantando não estou me lembrando de nada, né? Eu tenho um soneto que eu gosto muito dele, que é intitulado O Poeta é Assim. Se o poeta é um sofredor, é um realista, embora com tristeza, é separado dos que a natureza não deu-lhe o dote de cantar a dor. É um pobre rico que não tem valor, é um rico pobre que não tem riqueza, uma alma limpa, cheia de impureza, um íntimo frágil, mais que pecador. O poeta triste sua mágoa exprime, infelizmente paga por um crime que com certeza nunca o fez nem deve. De todos os outros ele é diferente, inteligente e louco, louco e inteligente, porque mesmo louco quando sente escreve. Em cada canto do mundo tem um cantar diferente,
a minha voz de repente vem de um plantio fecundo. Mas sei que acharei profundo o verso de outra nação, pois em cada região tem um canto preservado. Isso é que é Mourão voltar, isso é que é voltar, Mourão. Tem um canto preservado, isso é que é Mourão voltado, isso é que é voltar, Mourão. Os maiores cantadores do século, considerados até muito tempo, a família Batista, onde eram os três irmãos Batista, eles são de Itapetim. Depois Itapetim emancipou-se e foi para São José, né? Quer dizer, ficou essa coisa, mas na verdade eles nasceram aqui. Rogaciano Leite, que é o maior poeta, eu diria, honestamente, eu digo que Rogaciano Leite é o maior de todos os poetas que eu já li, que eu conheci. É, através de livros, poemas dele e tal. Ele é de Itapetim. Lorival Dimas, Jó. Esse povo, Tarcísio, foram daqui, né? A gente mostra a casa e eles nasceram. Onde, quem diz São José do Egito, não mostra onde eles nasceram lá em São José do Egito, a gente mostra a casa aqui. Então, se eles nasceram aqui, são filhos daqui. Hipótese que não descarto, pelo que evidencio, a poesia e o rio nasceram do mesmo parto. Há um material farto margeado à hidrovia do rio, cuja bacia faz emergir essa graça, por onde o pajéu passa de semeia na poesia. Exemplificando a lista do leito parnasiano, tivemos Rogaciano, Jó e os irmãos Batista. Vicente Preto, outra pista pertinente à dinastia, comeu da mesma iguaria e bebeu na mesma cabaça, por onde o pajéu passa de semeia na poesia. A gente passa a vida estudando Carlos Drummond de Andrade, Manuel Bandeira e não sei quem. Não é que eles não mereçam, não. Eu acho que eles merecem. Agora, muito mais do que eles, mereciam esses poetas que estão aí no anonimato. Fazendo joias assim preciosas, verdadeiras pérolas de improviso. E a gente não cita, né? Inclusive na Faculdade de Patos, quando eu era estudante, com a professora Geralda Medeiros, eu abri uma grande questão lá uma vez, quando ela citava esses poetas, quando eu citei Rogaciano, fiz questão de levar o livro de Rogaciano, Carne e Alma, citei os maiores trabalhadores, eu disse, mas vocês não dizem isso, que Rogaciano é daqui, ela nem conhecia. Imagine os alunos. Eu disse, ó, Rogaciano é daqui, a 60 quilômetros de Patos, uma cidade chamada Itapetim, vocês não sabem, um poeta desse tamanho, né? Que eu considero o maior, eu diria que era o maior, melhor que Castro Alves, maior que todo mundo, maior que Shakespeare. Mas ninguém diz. O mais consagrado dos poetas de Itapetim, nascido aqui no sítio Cacimba Nova, no município de Itapetim, é o grande Rogaciano Leite, o saudoso Rogaciano Leite. É grande demais. Um poeta que representa muito bem, não só Itapetim, representa o Nordeste. E por que não o Brasil? Se tem poesia dele na Praça de Moscou, como tem uma estrofe que eu não sei qual, mas tem a poesia dos trabalhadores, que tem como título Os Trabalhadores. Essa poesia é uma poesia que fala da sociedade, do seu sofrimento, feita há muito tempo. E na época, se ele tivesse sido descoberto pela ditadura, certamente ele teria sido expulso do Brasil, porque a poesia é muito forte, muito verdadeira. Os Trabalhadores. Trabalhar. Que o trabalho é o sacrifício santo, estaleiro de amor que as almas purifica, onde o pólen fecunda, o pão se multiplica e em flores se transforma a lágrima do pranto. Poesia é como uma planta. E a gente planta, mas se não cultivar, ela morre. Que a gente tem que acabar essa coisa pequena, mesquinha, de que por o fato de ser daqui não é bom. Pelo amor de Deus, muito pelo contrário. O bom é porque é daqui. Disse, esse meu coração só pensa nela. Apesar de bater no meu reduto, 120 pancadas por minuto, são as 20 por mim, as 100 por ela. Eu com raiva rasguei a foto dela. Mas amor não se rasga com a mão. Se vontade rasgasse em gratidão, eu só tinha deixado a pedaceira. Retirei seu retrato da carteira sem tirar seu amor do coração.
esse assim. É minha homenagem a Itapetinho, Tito. Eu disse, procurei tudo quanto fosse belo para aqui trazer-lhe como uma mensagem, tudo de bom que formasse um elo para dedicar-lhe a minha homenagem. Vê-se o conteúdo pela embalagem, e que cresças mais é o que eu apelo, trago a poesia, a força e a coragem para edificar em ti o meu castelo. Tu tens tanta beleza, Itapetim, que inspiraste-me a fazer assim este soneto que nos envaidece. E nem tão cedo minha boca calo, e tudo quanto digo, tudo quanto falo, ainda é muito pouco, mas você merece. A gente teve a sorte de, primeiro, Itapetim ser intitulado O Berço da Poesia. Mas pensando bem, já teve poetas que acrescentou mais um pouco, botou o ventre imortal da poesia. Porque se vai para o berço, depois se vem do ventre. Então é do ventre que se nasce o ser humano, é do ventre de Itapetim que nasceu a poesia. Você passa na rua, é muito comum você ouvir numa casa essa hora ter um gravador com uma fita de cantoria, um DVD de festival de cantadores. Então essa coisa está muito na alma das pessoas daqui. O nosso conhecimento, o Vale do Pajeú é o vale mais fértil para a poesia, e Itapetim e São José do Egito são as duas cidades que se fundem e que a poesia está muito presente, né? Eu prefiro Itapetim. É tanto que eu sou meio daqui, eu sou meio filho adotivo daqui, quero ser daqui, né? A Loura, minha fábrica, minha empresa e a poesia. É dela que eu vivo. A poesia é meu tudo. Que bom ter gente como você ainda nesse lugar. Vamos conversar agora com o poeta João Arcanjo, mais conhecido por João de Vital. E ele vai falar um pouco sobre a poesia em Itapetim. Fala um pouquinho sobre a poesia. A vida é
tão boa, pois tem tudo que eu quero. Tem a sanfona que eu toco, tem os versos que eu tenho pego, tem também a minha voz, não sei mais o que eu quero. Tirei seu retrato da carteira sem tirar seu amor do coração. Quem era ela? Ela é a poesia. Obrigada, meu pai. Vamos lá. Eu aqui, mas Tassiana, que é uma grande jornalista, pois tá em Itatequim, terra de Dimas Batista, de Otacílio, seu irmão, que também foi repentista. Eita, poeta! Eita, agora foi demais, não sei. Como é que diz? Eu, como poeta, sou uma ótima jornalista, né? Você é uma jornalista que é um orgulho pra mim. É da família dos Lopes, vive aqui em Itatetim, no chão de Jó Patriota e do velho Pedro Amorim.